Olá, do YouTube, aqui quem fala é o Pedro e hoje eu tô trazendo mais um vídeo do gato. Eu disse que o comentário era aquilo, mas eu não aguento, gente. Eu tenho que gravar pra vocês. Eu tenho, então eu vou gravar. Ó, eu vou começar. Vou botar uma música aqui de fundo só. Eu não sei se tá vivendo ou não. Gente, eu descobri uma coisa. Dá pra derrubar o carro. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Depois. Olha o carro aqui, gente, que eu descobri que dá pra quebrar ele, que ganha 70 ou 50 mil. Em dinheiro a fé, dinheiro a fé, dinheiro a fé, a fé. Ele tinha um erro aqui. Aí, vou destruir o carro, gente. Vamos ver quando eu vou ganhar. Marco. Ah, 58 mil, gente. Baby, I love you. I love you. Cai junto. Toma. Toma. Vamos botar uma música outra. Vamos botar uma música. Ó, gente. Acho que eu vou fazer outro vídeo agora mesmo. Ó. Tá, esse jogo vai ficando por aqui, tá? Vou só acabar o tempo ali. Eu vou gravar outro vídeo desse jogo. Aqui. Vocês não estão entendendo, né? O que eu quero falar. Tá, deixa eu só passar aqui. Ó. Turn up.
Ó, gente, eu vou mostrar como o Wifu. Ó, eu vou mostrar só algumas fases pra vocês. Tira. Vou mostrar só um pouquinho, cara, esse jogo. Tá vendo? Aqui, ó. Só quando morrer eu já vou tirar. É só pra mostrar pra vocês mesmo. Como é que é ele? Esse jogo é muito bom, gente. Mas é muito difícil. Aduguei! Toma, toma. Ai! Sai! Vai, especial! Quem não gosta dessa música? Diga aí nos comentários. Fica aqui, eu vou aqui. Tem que ser muito forte, gente. Morri. Não. Morri, gente. E esse. Pera aí. Esse vídeo vai ficando por aqui, gente. Não esquece de dar um like, inscrever no canal e apertar o sininho. Isso vai. Vocês vão receber todos os vídeos meus.